O Acolhimento Familiar é um serviço criado para acolher temporariamente crianças e adolescentes afastados de sua família de origem pelo poder judiciário por alguma questão de risco ou então vulnerabilidade. Segundo o artigo 19 do Estatuto da Criança e do Adolescente, é direito da criança e do adolescente ser criado e educado no seio de sua família. E, excepcionalmente em família substituta, assegurada a convivência familiar e comunitária em ambiente que garanta o seu desenvolvimento integral. Mas, afinal, o que é necessário para ser uma família acolhedora? A vontade, né? o carinho, o amor de acolher temporariamente essa criança, porque essa criança vai ficar só um tempo enquanto a gente decide, define a situação jurídica dessa criança. Essa criança fica por um tempo com essa família acolhedora e o fundamental é que essa família tenha disposição, paciência, amor para dar essa criança, né, para conferir essa criança enquanto a situação jurídica dela vem sendo tratada dentro da Vara da Infância e Juventude pelos órgãos de proteção. Para ser uma família acolhedora é preciso ser maior de 21 anos sem restrição quanto ao estado civil, ser residente no município há pelo menos dois anos, não estar habilitado em processo de adoção e nem interessado em adotar crianças ou adolescentes. Não ter nenhum membro da família que resida no domicílio envolvido com uso abusivo de álcool, drogas ou substâncias assemelhadas. Ter a concordância dos demais membros da família que convivem no mesmo domicílio. Apresentar boas condições de saúde física e mental. Comprovar idoneidade moral e apresentar certidão de antecedentes criminais de todos os membros que residem no domicílio da família acolhedora. Comprovar a estabilidade financeira da família. Possuir espaço físico adequado na residência para acolher a criança ou o adolescente, parecer psicossociável favorável expedido pela equipe interdisciplinar do serviço de acolhimento familiar e também participar das capacitações inicial e continuada, bem como comparecer às reuniões e acatar as orientações da equipe técnica. Para maiores informações e cadastramento, é necessário entrar em contato com a assistência social por meio do telefone 4632255544 ou então deslocar-se até a secretaria.